Desliga o outro. Sabe o que é isso, né, Holyfield? Isso aí é o... É o quê? Uma coroa de flores pra quê? Pra você levar pra passar pra você. É, Rodrigo! Filha da puta, é tu, né? Seu canalha! É tu, né? É tu, né, rapaz? É tu, né? Vou apertar de novo! Vou apertar de novo! Raciocínio Racional. Qual supermercado? Raciocínio Racional. Esse é o mercado que eu conheço. É o mercado do seu Ige, do interior de cada ser. Esse é o verdadeiro mercado. Entendeu? É do eu verdadeiro. É o eu interior. Esse é o mercado. Esse é o que esse mercado quer. O desenvolvimento da glândula pineal, da célula epífise, que está no íntimo do mesencéfalo, na base do céu. Meu nome é Antônio Carlos Ferreira de Sena. Ei, tá vendo esse copo? Seja igual a esse copo, vazio. Vazio não, na vida tem um copo vazio. Seja o vazio do copo, mas não tenha a vida do vazio. Se na vida você tiver o copo vazio, tenha a vida do copo, mas não seja o vazio do copo. Boa noite. Tenta pegar, ui! E dá um pra esquerda, um pra direita! Sai do banheiro agora. E a gente tá bolindo no meu celular. Tá agora ela tá arrumando as malas. Acho que a gente vai viajar. A gente vai viajar, amor? Eu vou pra casa da minha mãe. A gente vai viajar pra onde, amor? Pra casa da mãe dela. A gente vai pra casa da sua mãe. É que fica esquisito sem ela. É, com licença, meninos. Alguém roubou os alto-falantes e eu tenho que dar um jeito de... Realmente ele ficou em choque. Ah!